Vai começar. Vamos pra final. Vamos pro jogo. Vamos pra 45 mais acréscimos. Primeiro tempo. É futebol vivo da equipe Tá Na Rua. Ao vivo, ao vivo, ao vivo com a equipe Tá Na Rua. Lançamento, rede! Gol do Flamengo! Lançamento do Daniel, o capitão subiu de cabeça, mandou no alto, o goleiro Douglas não pôde fazer nada. E foi um lançamento perfeito, açucarado. Pra quem? O homem do capitão Wallace, ele escorou legal no canto esquerdo, sem chances para o goleirão Douglas, que viu a bola entrar. Então é Puyongo mesmo, Puyongo. Então o O é que é soletrado como U. Lançamento, olha o Grilinho, recebeu a bola, é boa, pode marcar no poste! Que chegada do Grêmio, com consciência. Parou, respirou. Deu um tapa na bola, ela toca no poste, jacaré. São 2020-21. Recebeu o lançamento, a bola viajou pro desvio. Wallace, quem chega? Rede! Gol do Grêmio! No vacilo. No vacilo, eu não sei se o sol atrapalhou. Vendo o replay aqui, jacaré, foi contra mesmo. Lançamento, zagueiro, me parece que o Alas tenta tirar. E aí o Alan falhou literalmente. Depois dessa bola, o Alas. Pênalti! Pênalti! A final do Salgadense. Um para o Flamengo da Vargem Grande, um para o Grêmio da Jiboia. Ferreirinha concentrado, mão nas cadeiras. O Alan insiste em dizer que vai bater do lado esquerdo. A equipe Tá Na Rua mostra tudo. Autorizou o Ramon. Ferreirinha com muita calma. Pegou, Alan! Se redimiu! Pegou, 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 Alan! Fim de papo. Fim de papo. O Ramon não quis saber de acréscimos, não, meu filho. Vamos aos pênaltis. É o primeiro. Daniel para o Flamengo. É a final do Rural Salgadense. Daniel para a batida, rede. Vieirinha foi autorizado. É a primeira cobrança do Grêmio. Alan no centro do gol. Vieirinha, perna direita, muita calma. Rede. Wallace. É o capitão. Douglinhas no centro do gol. Foi autorizado o Wallace com muita calma. Rede! Puyongo, é ele. Tomou a distância. Foi autorizado o Puyongo. Correu para a bola. Perdeu! Bateu desajeitado. Puyongo perdeu. O Alan pegou mais um. Ele pegou durante o tempo normal. Vai para a bola ele, Ricardo. Pode ser o terceiro do Flamengo. Rede! Grilinho, a terceira cobrança. Grilinho para o Grêmio, Alan no gol. Grilinho correu para a bola, no mesmo lugar, rede! É o segundo do Grêmio. 3-2 é o placar, 3-3 nas cobranças. Negão, tranquilo, muita calma, foi autorizado. Correu Negão, defendeu Douglas. Pode empatar, pode empatar. É a quarta cobrança do Grêmio. Caquinha, correu para a bola, Caquinha, rede! Henrique com a 9, vai para a cobrança, Henrique, para o Flamengo, defendeu Douglas! Pegou, pegou, pegou! Só depende dele, só depende dele, o craque do time! Ferreira, é o Ferreirinha! 3-3, 4 cobranças para o Grêmio, 5 para o Flamengo. Se fizer, acaba. Se fizer, o Grêmio ganha 4-3. É a última cobrança. O Rural Salgadense. Será que vai dar?
Será que vai dar Grêmio? Saiu perdendo 1-0. Empatou numa falha do goleiro Alan. O Alan que se redimiu pegando pênalti durante o jogo. Já pegou outro. Será que vai dar Alan? Será que vai dar o Grêmio? Será que vai dar o Ferreirinha? Ferreirinha tá autorizado. Pode ser o gol do título. Ferreirinha, rede! Acabou! O Grêmio é campeão salgadense 2021! O Grêmio da Jiboia leva o primeiro título! Tão buscado e tão sonhado! O Grêmio da Jiboia é campeão salgadense, Jacaré! A festa aqui, ó, as mulheres invadem, Luca, os pais, aliás, ó, a coroa vai aqui. É muita alegria por aqui, Luca. Tentar chegar aqui com a turma do Grêmio. A equipe da Jiboia já me merecia isso. Há muito tempo, 3 finais de campeonato. E só vice, vice. Graças a Deus, dessa vez, saímos no vice-campeão. E é isso aí, é comemorar. Graças a Deus, agora fomos campeão. A festa vai ser na Jiboia agora. Olha o Ferreirinha! Olha o Ferreirinha, tá com seu filhinho aqui. Fala, Ferreirinha! Coisa linda aqui do lado, o filho do papai. E aí, Ferreira? Tá, Ferreirinha alegre, né, Ferreirinha? Graças a Deus aí. Ali tive uma oportunidade no jogo, não consegui converter, mas graças a Deus não baixei a cabeça. Falei aos meus companheiros que eu ia fechar e fechei com chave de ouro. E seu menino tá aqui do lado, a família. Isso é importante, essa história do Grêmio, né? Graças a Deus, ele já cresce com o pai sendo campeão. E esse título é delicado, a minha avó Rosa, que sempre foi torcedora fiel da gente, só que não tá presente aqui com a gente, mas do céu ela tava torcendo pela gente. Você ficou estiloso com esse cabelo, ficou lindão, meninão. Isso aqui foi moda que a gente inventou pra essa final, graças a Deus deu certo. Mais de 500 pessoas no estádio. Ferreirão, vamos encerrando? Apaixonado por pôr do sol e por... Fecha aí na lupa pra encerrar com essa imagem. Muito bonita com essa imagem. Val César, valeu demais. É a lua, viu, gente, em Salgadália. Na final do Salgadense, Grêmio campeão nos pênaltis depois de 1-1. Um para o Flamengo da Vargem Grande, um para o Grêmio da Jiboia. Nos pênaltis, 4-3 para o Grêmio. O Grêmio é campeão rural salgadense. Fique com Deus e até a próxima. Futebol é com a equipe Tá na Rua.